sabe por que eu uso Sempre Livre? Porque nenhum outro me dá tanta segurança e conforto ao mesmo tempo. Só Sempre Livre tem a tripla proteção. Três camadas que absorvem muito melhor, no tamanho certo. Ah, agora ele tem três linhas adesivas. Com Sempre Livre, eu me sinto tão bem e disso eu não abro mão. Natália, vamos filmar. Sempre Livre e Sempre Livre Desodorante. O absorvente da mulher ativa.